Você já imaginou ganhar dinheiro criando e editando vídeos incríveis para a internet? E se eu te dissesse que você está apenas 2 vídeos de distância de ter a vida que você sempre sonhou? Sim, é verdade. Como produtor de vídeos, você pode criar vídeos para empresas ou até mesmo para seu próprio canal do YouTube. E acredite, você pode ter uma carreira emocionante que paga bem, fazendo um trabalho que você ama. Se você quer saber mais, hoje eu vou falar como você pode se transformar no Senhor das Edições. Esse é um curso especial criado pelo Lucas Andrelli, que vai te ensinar o passo a passo para você também criar vídeos de sucesso. Lucas é sócio do canal Nando Pinheiro, com mais de 2 milhões de assinantes. Já criou mais de 2 mil vídeos e atendeu clientes como Roberto Justus, Allianz Parque, Mate Leão e muitos outros. E hoje você também pode ter acesso ao mesmo conhecimento para criar um canal para você, trabalhar em uma empresa ou viver sua vida como freelancer. E você pode conquistar uma renda muito boa e confortável fazendo isso. Primeiro quero te falar das possibilidades que você pode ter para a sua vida. Sei que você está aqui porque se interessa por edições de vídeo. Cada vez mais pessoas e empresas estão investindo em vídeos para redes sociais e um freelancer pode tranquilamente cobrar de R$200 até R$1.000 por trabalho realizado, muitas vezes até mais do que isso. Agora veja o meu canal, o canal Nando Pinheiro. Esse é o maior canal motivacional em língua portuguesa, com mais de 2 milhões de assinantes. Esse canal é conhecido pela qualidade dos vídeos e das mensagens com a voz do Nando Pinheiro, uma das vozes mais conhecidas do Brasil. O Lucas Andrelli é uma das armas secretas por criar os vídeos do canal Nando Pinheiro. E a boa notícia é que você também pode fazer esse mesmo trabalho, criando vídeos incríveis como esse que você está vendo agora, e ter uma renda confortável para poder sustentar você e sua família. Quando você aprender a produzir vídeos com a mesma qualidade e eficácia desses que você está vendo, você pode até mesmo criar seu próprio canal de sucesso no YouTube, se quiser. E hoje esse conhecimento está sendo compartilhado, porque o mercado é muito grande. Mas tenho certeza de uma coisa. Você sendo parte do nosso grupo seleto do Senhor das Edições, seu trabalho com certeza será diferenciado de qualquer outro que seu cliente ver. Tudo o que você precisa fazer é clicar no link que está aqui nessa página, completar seus dados normais de acesso e investimento, e você já poderá começar seus estudos. Então vamos lá. O que é o curso Senhor das Edições? É um curso para você aprender a criar e editar vídeos com a mesma qualidade profissional do canal Nando Pinheiro. Você pode criar seus próprios vídeos, criar seu próprio canal ou até mesmo vender seu serviço para outras empresas. Conceitos básicos: pré-produção, legenda e locução, montagem das imagens, sound designer, múltiplas trilhas, criação de máscara no Final Cut, prova final, Coringa. E você também terá os bônus: pacote de 20 textos motivacionais. Esses são alguns dos vídeos mais requisitados hoje para serem feitos. Pacote de imagens e trilhas, mais de 500 vídeos footages e mais de 100 trilhas e efeitos sonoros. Templates para Final Cut X, Premiere e Vegas. Agora vamos lá. O valor normal do curso é de R$697. Mas para você que está aqui agora, exclusivamente, você receberá um desconto. Esta oferta é por tempo limitado. E lembre da minha promessa. Se você editar apenas 2 vídeos para outras pessoas, atuando como freelancer, você recupera seu investimento. Ah, e mais uma coisa. Se você entrar agora no curso, você também terá como bônus especial 12 áudios narrados na voz do Nando Pinheiro, para você editar, treinar e usar nos seus próprios vídeos. Aproveite agora essa oportunidade especial. Comece agora uma nova carreira promissora, que só vai continuar crescendo nos próximos anos. Lucas Andrelli,
o senhor das edições, espera por você. Então você jogou a toalha. Você achou que tentar uma vez era suficiente? Então você pensou que acabou? Bem, está apenas começando. É hora de mudança. É hora de fazer o teste. Testar sua vontade, sua resistência. É hora de testar sua arte. Testar seus limites. Isso é difícil? Não! É muito difícil! Você achou que a vida fosse um grande arco-íris? Você achou isso mesmo? Você disse, Deus, por quê? Por que isso está acontecendo comigo? Quanta decepção! Quanto fracasso! Quanta dor! Olha aqui! Você vai chegar ao fundo do poço! E quando achar que não tem mais como afundar, você irá descer mais um pouco. E a única coisa que irá se perguntar é: por que isso tem que acontecer comigo? Eu te desafio. Eu desafio você a passar um tempo sozinho. Eu te desafio a tentar mais uma vez. Eu te desafio a acreditar em você de novo. Para quem? Por você. Pelo seu sonho. Por sua vida. Você não está com medo. Veja aqui, você está com fome. Você não pode desistir. Por trás de todo medo está a pessoa que você quer ser. O medo é o autoimposto. Significa que ele não existe. Você o cria. Você também o destrói. Você não pode se dar ao luxo de dar desculpas. Se você corre dos seus medos, você não está vivendo. Você está vivo, mas não completamente livre. Você não está correndo do dia. O dia está correndo de você. Todos nós caímos na vida. A questão é: quem se levanta de novo? Estou desafiando todos vocês. Eu te desafio a investir tempo. Eu te desafio a ficar sozinho. Eu te desafio a passar uma hora para se conhecer. Estou desafiando você para chegar ao lugar onde as pessoas não gostam de você ou nem se importam mais com você. Por quê? Porque você não está preocupado em tentar fazê-los felizes. Porque você está tentando explodir. Você não vai jogar a toalha. É necessário saber disso. É necessário saber que você é uma raça incomum. Se você quer ser bem sucedido, e você quer ter e fazer coisas que você nunca fez antes, eu te peço, invista em você. Você não vai jogar a toalha. Isso apenas começou. Essa é a parte em que você se reinventa. É tempo de ser testado, de testar sua vontade e sua resistência. É tempo de testar seus limites. Significa sem folga, sem finais de semana, sem feriados e aniversários. Me escute, sem dia de folga. Isso significa ganhar vantagem competitiva. Você não pode se dar ao luxo, nada de desculpas quando sentir dor, e acredite em mim, você sentirá. E tudo o que você irá desejar é continuar. E quando você sentir que deu tudo o que tinha, você irá dar mais um passo. Irá dar mais uma volta, irá dar mais um soco, até chegar ao topo. Qual é o seu medo? Você não é ninguém. Esse é o seu começo, mas não tem que ser seu fim. Levante-se, vamos! Você não consegue nada sem fé. Você continua especial.
Isso está além do nosso alcance. Eu não estou com medo. Eu estou com raiva. Você não pode desistir. Atrás de cada medo está a pessoa que você quer ser. O medo é o autoimposto. Significa que ele não existe. Você o cria, você o destrói. Você enfrenta seus medos e se torna o que quer ser. Mas se correr deles, você não estará vivendo. Você estará vivo, mas não completamente livre. Você não está passando pelo dia. O dia está passando por você. Todos nós caímos na vida. A pergunta é, quem levanta novamente? Você não deve mais nada a essas pessoas. Você deu tudo a elas. Se você se tornar mais apenas que um homem, se você se identificar a um ideal, e se eles não conseguirem te parar, então você irá se tornar algo completamente... lenda! Então você corre atrás e dá tudo de si. Se você perder, ao menos você tentou. Eu fracassei. É 10 vezes melhor do que alguém dizer e se, porque o e se nunca vai para a arena. Isso se chama coragem e é disso que os líderes devem ser feitos. Você pensa que algo dá errado e é hora de parar? Não! É hora de se mover mais livremente, ir mais longe mentalmente. Você deve acreditar antes de iniciar fisicamente. Você pode levantar. Limpe todo o sangue. Este é o novo você. Uma versão mais forte. Volte aos trilhos. Você tem sonhos para seguir em frente. Não os deixe ir para o lixo. Sem desculpas. Você trabalha duro, sem desculpas. É tão difícil? Sem desculpas. Você está estressado demais? Sem desculpas! Você está cansado demais? Sem desculpas! Está muito difícil? Sem desculpas! Sem desculpas! Não há crescimento na zona de conforto. A dor é sua amiga. Não há dor. Não há dor, entendeu? Não sinto dor. Não sinto nada. Você conseguirá superar tudo. Você fará isso através de qualquer dor. É tudo em você. Eu fiz isso. Você não fez. Você deu desculpas. Eu não. Eu cresci, você não. Eu sacrifiquei, você não. Você deu desculpas. Eu usei sua negatividade como combustível. Eu não tive sorte. Eu fiz a minha própria sorte. Eu fiz isso, não por causa de A, B ou C. Eu fiz isso por causa de mim, porra! Consegui apesar dos obstáculos, apesar dos enormes desafios. Eu fiz isso porque eu tinha que lutar. Eu posso te contar o segredo? É simplesmente trabalho duro. Torne-se você o senhor das edições. Aprenda com Lucas Andrelli fazer vídeos idênticos do canal Nando Pinheiro. Primeiro link da descrição.